meus amores, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui pro canal e o vídeo de hoje, gente, acho que vai ser um vlog misturado, não sei, vamos ver. E a gente tá indo pra praia agora, são 6h58, agora eu já arrumei aqui algumas coisinhas pra levar, vou mostrar pra vocês. E a gente vai na praia de Búzios em Geribá. Então eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como vai ser o nosso dia hoje. Não se esquece de deixar o like de vocês, se inscreverem no canal, compartilhar com os amigos de vocês. E é isso, gente. Bora pro vídeo. Como eu falei com vocês, eu vou levar essa bolsinha aqui. E dentro dela tem uma canga, tem creme de cabelo, tem protetor solar e tem essa bolsinha aqui, gente, que eu levo aqui dentro, tem, aqui dentro tem bronzeador, é um olhinho, né, que eu uso como bronzeador, tem esse creminho aqui Nivea, que eu gosto de passar aqui pra hidratar, e xuxinha, esse negocinho aqui, tem uma cola de cílios aqui também, que eu não sei nem porque que tá aqui, mas tá. E é isso, gente. Eu já estou prontíssima. We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart. Looking up at the stars, so much space where we are. But baby, I'll find you, I'll find you wherever, wherever. Oh, we'll come back, we'll come back together, together. Oh, baby, oh, baby. Estamos aqui e aí a gente ia andar de caiaque, mas eu resolvi não entrar mais, justamente porque as ondas estão enormes, então eu fiquei com um pouco de medo, né, confesso. A gente almoçou, eu esqueci de gravar, e agora são 12h39, eu quase não gravei muita coisa, né? Deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês. Então, gente, eu falei que a gente não ia alugar caiaque, né, porque tava ventando e que eu não iria vir, né, só que aqui estou eu. Resolvemos alugar caiaque. A gente tá ventando bastante, mas é isso. agora já tá à noite e eu esqueci, gente, de finalizar esse vlog, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, de acompanhar aí a nossa saída da praia, que vocês vejam mais ou menos como é que é, não sei, pra quem nunca veio aqui em Búzios, aqui em Geribá. Então, eu já tô em casa, já tomei meu banho, lavei meu cabelo, né, como vocês podem ver. E, gente, é isso. O vídeo de hoje foi esse, espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like de vocês, se inscreverem no canal e compartilhar com os amigos de vocês. Gente, se inscrevem no canal, é muito importante pra mim que tô começando agora. Então, quero pedir a vocês essa ajuda aí pra vocês se inscreverem no canal e compartilhar com os amigos de vocês, gente, pra me ajudar, tá bom? É isso, um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo.